Em Governador Valadares, o homem encontrado dentro de um carro com o pescoço cortado pode ter sido vítima de latrocínio. É uma das linhas de investigação que a Polícia Civil tem seguido, né? A Polícia Militar recebeu informações dando contas de que a vítima estava com cerca de 15 mil reais e o dinheiro não foi encontrado na cena do crime. Eu vou chamar aqui Roberto Tomás, o caso está sendo investigado e você conta detalhes pra gente. Boa tarde, Tomás. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que acompanham a programação e também o balanço geral nessa segunda-feira pesada, né, Nico? Infelizmente, a morte deste homem de 60 anos de idade foi confirmada no hospital depois que a Polícia Militar e também o Corpo de Bombeiros estiveram no local, na Avenida Coletora, no bairro, ali na região da Ibituruna. E aí descobriram, né, foram informados também por pessoas que passavam pelo local, que esse homem estava dentro do carro sozinho. Segundo os militares, ao chegar no carro, perceberam que ele tinha um corte profundo no pescoço, uma outra perfuração no rosto e também uma nas costas. Segundo informações, ele ainda tinha batimentos e foi socorrido para o hospital e lá foi confirmada a morte de Mário César Pereira, de 60 anos, que era morador de Conselheiro Pena, mas estava visitando a namorada dele, uma jovem de 28 anos, que segundo informações dela, estiveram em um local na noite de sábado, mas ela desentendeu com ele, brigou, discutiu e ela foi embora para casa e não soube mais do namorado. Segundo informações, ele devia ter passado, né, ido para casa, mas não foi o caso. Foi só encontrado horas depois na Avenida Coletora, na região do bairro Ibituruna, então, da Pedra de Ibituruna, que dá acesso, aquele acesso da estrada de terra de Ibituruna. Então a polícia começa a montar um quebra-cabeça para desvendar esse mistério, já que esse homem tinha 15 mil reais em propriedade dele dentro do veículo e esse dinheiro desapareceu. Então suspeita-se que é um latrocínio, ele foi vítima de um latrocínio. Os militares, ao chegar no local, descobriram lá, né, viram aquela perfuração, será que ele suicidou? Tudo aí era suposição. Mas só depois de ele ter sido socorrido, com a ajuda também de um médico, que eles descobriram que ele foi agredido violentamente com um objeto cortante, possivelmente uma faca. Então, todos esses detalhes, Nico, estão sendo apurados e aí vão se juntar a um quebra-cabeça que irá informar, elucidar toda essa situação, se realmente esse homem foi vítima de latrocínio. Então, a polícia ainda pede ajuda a quem passou pelaquela região, pela estrada de chão da Ibituruna, sentido Derribadinha. Pode ligar através do 181, não precisa se identificar. Só fala que viu uma movimentação, se viu alguma coisa diferente, mas viu apenas o carro parado, ouviu alguém discutindo, ouviu motocicleta, ouviu o caminhão perto. Qualquer informação é boa para a polícia, porque o tirocínio vai ajudar aí a descobrir o que pode ter acontecido com Mário César Pereira, de 60 anos, que foi encontrado dentro de um veículo com um corte profundo no pescoço, Nico. Ele era morador da cidade de Conselheiro Pena, né, Tomás? Pelo que é a informação que chegou pra gente, né? Então é um caso que precisa ser elucidado. Tomás está falando a respeito de alguém que tenha passado pela estrada, que tenha visto alguma movimentação. Além disso, né, são propriedades ali rurais que, vez ou outra, a pessoa coloca circuito de segurança, né, para proteção da propriedade, para se resguardar de qualquer invasão, para a posterior identificação de pessoas. Pode ser, então, que a polícia utilize dessas imagens aí ao longo dessa estrada, né, aqui o Governador Valadares está derribadinho e vice-versa. E aí vai saber aí do momento da passagem do carro. E a polícia tem todo um trabalho de perícia, né, para fazer o cálculo, para saber quem mais tenha passado na estrada, quem depois do crime tenha passado na estrada a pé ou de moto ou em outro carro, né, suspeita de latrocínio, porque alguém disse que existia um dinheiro com ele, né, com a vítima. Então esse dinheiro não apareceu nem na cena do crime, nem depois, ele vai aparecer, né. Aí a polícia já sai da linha do homicídio para a linha do latrocínio, que tem uma pena muito mais gravosa, né? E sem contar que é julgado pelo juiz comum, né? E não vai para o tribunal do júri. Então, tende a ser uma pena mais alta e mais acelerada, né? Vamos aguardar aí o desdobramento desse caso misterioso, né? Misterioso.
gente vai acompanhar de perto aqui. É. Os caras.